Educação à distância, mudando realidades. Olá, estudante. Seja bem-vinda à nossa última aula, web aula 5. Nossa disciplina, projeto integrador, está chegando ao final mas eu tenho certeza absoluta que você já construiu muita coisa, aprendeu a elaborar muita coisa, como por exemplo, o plano de ação, plano financeiro, né? A definição do seu negócio, você aprendeu a fazer, a, a definir ali a missão, a visão, os valores da sua empresa, identificar os seus clientes, né? Então aprendeu a construir um canvas, não é verdade? Então eu tenho certeza que essa disciplina trouxe aí para você muitos conhecimentos, refrescou alguma coisa aí que estava é, esquecidinha na sua memória, não é verdade? Muito bem, e nós estamos chegando aqui ao final da nossa disciplina. E aí, na aula de hoje, nós vamos então dar, estar estudando sobre o plano de negócios e também sobre o plano de marketing. Lembrando que a sua avaliação regular constitui exatamente na criação de um plano de negócios. Apesar deste tema estar aqui na nossa última aula. Na verdade, nós já estamos falando de plano de negócios desde a primeira aula, né? Quando nós aprendemos ali a fazer a definição do nosso negócio, né? Quando nós aprendemos, por exemplo, também a construir o Canvas, quando nós aprendemos Outros assuntos, né? Do, do plano de ação, do cronograma, tudo isso está no plano de negócios, tá bom? Mas nesta aula, nós estaremos aí aparando todas as arestas, né? Explicando melhor alguns outros aspectos, outros elementos, tá bom? Então preste atenção e vamos também falar sobre o plano de marketing, que também está dentro do plano de negócios, ok? Então vamos conhecer aqui o conteúdo da nossa aula. Plano de negócios e plano de marketing. Quais são os objetivos? Elaborar um plano de negócios e elaborar um plano de marketing, certo? E o que, que vem a ser o plano de negócios, professora? Ora, sem dúvida, é a mais importante das ferramentas de planejamento a ser utilizada pelo empreendedor, né? É um documento usado para descrever um empreendimento e o um modelo de negócios que sustenta a sua empresa, tá? E aí a construção do plano de negócios envolve um processo de aprendizagem e autoconhecimento e permite ao empreendedor situar-se no seu ambiente de negócios. Veja que o plano de negócios, ele é um documento que você vai fazer, tá? É como se fosse ali um livrinho né tem uma capa vou já mostrar para vocês um exemplo de um plano de negócios tá então esse documento ele é muito importante porque ele faz o empreendedor visualizar né a, o, o seu negócio a sua empresa no mercado ele passa a ter informações, Extremamente importantes para que ele consiga é, verificar qual é a situação da empresa dele no mercado, é comparado aos concorrentes, né? Então, isso é muito importante, tá? Todo empreendedor é importante que seja feito aí um plano de negócios. E você está aprendendo a fazer esse plano de negócios nessa disciplina, OK? E você, quando abrir o seu negócio verdadeiramente, ou quando você for contratado para trabalhar como um técnico em administração, você poderá auxiliar o gestor desta empresa na construção de um plano de negócios. Olha que coisa legal, tá bom? Então vamos aqui conhecer mais um pouquinho sobre sobre o plano de negócios, tá? Ele é elaborado com o objetivo de diminuir os, ri, os riscos, né? E aí ele serve servir também como um guia, tá? No percurso a ser percorrido aí rumo ao sucesso do empreendimento, tá? E ele serve para quê? Para entender e estabelecer diretrizes para o seu negócio, gerenciar de forma mais eficaz a empresa e tomar decisões mais certas, né? Serve também para monitorar o dia a dia da empresa, né? Tomar ações mais corretivas quando for necessário. Serve para também conseguir financiamentos, né? E recursos junto a bancos, governos, junto ao Sebrae, né? Outros investidores aí, o, o investidor anjo, né? Que são esses capitalistas de risco que você está vendo serve também para identificar oportunidades e transformá-las em diferencial competitivo para a empresa e também para estabelecer uma comunicação interna eficaz na empresa e convencer aí o seu público externo. Veja só que o plano de negócios ele tem muitas é, é serventia, muitas funcionalidades, né? Ele serve aí para é, muita coisa, tanto vem beneficiar o próprio empreendedor com relação ao conhecimento da sua empresa no mercado, como também ele serve para orientar outras pessoas que não conhecem a sua empresa, né? Mas que querem conhecer, que querem se envolver com a sua empresa, investir na sua empresa, tá? Então, o plano de negócios ele é fundamental para qualquer organização, OK? O plano de negócios é uma ferramenta de gestão. E aqui nós vamos verificar, na, por exemplo, na gestão estratégica. Ele está relacionado a que? A lucratividade da empresa, né? A qualidade, a garantia, ao preço, a distribuição, certo? Com relação à gestão de pessoas, tá? Ele refere-se à definição das funções. No plano de negócios, você vai estabelecer quais são os cargos, quais são as competências de cada um. Tá? No, que, no que diz respeito ao marketing de vendas, o plano de negócios refere-se à apresentação dos produtos né? ou do serviço que a sua empresa vai oferecer. Na gestão financeira, ele está relacionado ao controle do fluxo de caixa e capital de giro para a tomada de decisão com relação, por exemplo, ao investimento. Então, o plano de negócios ele está relacionado a várias frentes da organização. Você viu? Envolve o marketing, envolve o RH, né? envolve aí, o financeiro. Então, ele, ele é, é um projeto, é, é um plano que envolve ali a empresa como um todo. OK? E é fundamental para o êxito da empresa, tá? Para o crescimento da empresa, o seu desenvolvimento, para alcançar novos mercados, para, por exemplo, ampliar os seus produtos, ampliar os seus serviços, para inovar. Tudo isso o plano de negócios pode contribuir, tá bom? OK. Com relação à gestão estratégica, né? Ah, não. Esse aqui já falamos, tá? Muito bem. Vou agora mostrar para vocês a estrutura do plano de negócios. Vamos lá. Ele é formado ali da direita, né? Da, da para a esquerda. Pela capa, tá bom? Primeiro lugar, né? Deve conter na capa as informações, como por exemplo o título do documento, o nome da pessoa que fez esse plano de negócios, o local, a data, enfim. E aí o sumário vem aí na página seguinte, né, apresentando os principais tópicos do documento, indicando as respectivas páginas para facilitar a leitura, né, daquele interessado. E aí nós temos o sumário executivo. O que que o sumário executivo fala, professora? Ele vai fazer uma síntese dos principais tópicos do seu plano de negócio, tá? E justamente por isso, o sumário executivo deve ser o último a ser escrito, tá? Ele, ele precisa ser o último, porque ele vai trazer toda uma síntese envolvendo ali o plano de marketing, envolvendo vários aspectos da construção do seu plano de negócios, ok? Aí nós temos aqui uma outra página do seu plano de negócios, que é a, a empresa e a equipe de gestão, né? Uma apresentação, né? Então ele traz essa apresentação da empresa indicando detalhadamente a estrutura organizacional, né, o, o seu fluxograma ali, o histórico da empresa, desde quando ela foi criada, né? Apresenta também o seu último faturamento, certo? Aí nós temos uma, uma outra etapa que é a análise estratégica. E aí nesse tópico nós apresentamos quais são as bases ou as concepções estratégicas que uma empresa está afirmada. As concepções estratégicas auxiliam na implementação aí de outros itens do plano de negócio. Temos também, já quase finalizando o plano, a análise de mercado e de concorrentes. Nessa análise aqui, é, é onde o empreendedor vai demonstrar o conhecimento sobre o seu, os consumidores, né? Que são os seus clientes, tá? Os seus concorrentes e os seus fornecedores. Vejam só a amplitude do plano de negócios, tá? e nós temos aqui para finalizar o plano financeiro que vai trazer informações aí sobre a situação financeira da empresa vocês perceberam que esse plano de negócios falou fez uma apresentação da empresa uma apresentação da equipe né de, de toda a equipe que trabalha ali suas funções suas atribuições fez uma apresentação do produto e do serviço que a empresa é, é, oferece apresentou também a os clientes né, quem são os seus fornecedores, os seus concorrentes e apresentou também uma situação financeira da empresa, tá? Então é, vejam que o plano de negócios é um documento muito completo, ok? E ele traz informações da empresa que serve, como eu disse para vocês, não apenas para o gerente tomar decisões, para o diretor tomar decisões, mas Serve também para você para a empresa conseguir um financiamento junto aos bancos, né? Serve para que outras pessoas conheçam aquela organização, ok. Avançando, vamos falar de cada um desses tópicos, tá? O sumário executivo é ele vai apresentar o que? A área de negócios, o produto, o serviço, o mercado, né? Uh, qual é a parte do mercado que nós queremos ganhar, obter? Uh, qual que é o investimento necessário? Né? Quanto tempo nós vamos recuperar o dinheiro investido? Qual o rendimento que nós vamos ter com esse investimento, né? É, tudo isso aí, é, sem, claro, explicar em detalhes, mas precisa ser feito de maneira clara, objetiva e sucinta, tá? Isso é o que deve conter aí no seu sumário executivo. O um enunciado do plano, as competências dos responsáveis, o produto, o serviço, as tecnologias que são usadas na empresa, né? o mercado potencial, o diferencial da empresa. Então, veja que o sumário. É como se fosse um resumo de tudo que tem dentro do plano. Por isso que ele precisa ser feito por último, ok? Então, é, ele vai ocupar aí talvez uma página, uma página e meia do seu plano de negócios. Né, Para aquelas organizações que são maiores, que têm filiais, por exemplo, pode ser que esse sumário seja um pouco maior. Enfim, então o sumário é como um resumo do que está no plano de negócios. É como se você tivesse fazendo uma apresentação da sua empresa mas aí você não pode esquecer de nenhum aspecto na hora dessa apresentação você precisa falar da empresa como um todo tá bom nada de entrar muito em detalhes mas precisa aí é especificar direitinho aí de forma clara e sucinta tá a apresentação da, da empresa como um todo ok? E a parte da equipe da empresa e da equipe gestora. Vamos lá. É nós temos aqui a estrutura organizacional que vai se referir aos principais setores, né? você nesse momento você vai estar apresentando quais são, quais são os departamentos, quais são os setores, tá? e o que que esses setores fazem, né? Ah, nós temos aqui o setor de RH, né? quais são as ações, as atividades do RH, né? o que que ele faz diariamente? ah, ele controla a folha de ponto, é, é enfim. Aí nós temos a estrutura legal que vai falar dos documentos, as informações de constituição legal da empresa. Nessa estrutura legal, você pode falar, por exemplo, a, a, do estatuto da empresa. Se ela tem um estatuto, né, você pode explicar, abordar um pouco sobre esse estatuto, tá? Todos os documentos que instituem a empresa legalmente, o contrato social, né? A apresentação dos sócios, certo? Então é nesse momento aqui que você vai incluir essa informação a equipe dirigente é, é onde é feita aqui a apresentação dos responsáveis pela direção da empresa tá é, os, os acionistas né o plano de operação no plano de operação é feito que a descrição das operações diárias para atender os clientes nas parcerias é feita a indicação do envolvime, de, dos envolvimentos com outras empresas né que vão agregar valor ao negócio Como assim professora, parcerias eu não entendi essa parte Por exemplo, às vezes a empresa ela não dispõe de um determinado recurso mas ela precisa disso e o que ela faz? ela fecha uma parceria com uma outra empresa que tem isso e aí que vai ser disponibilizado né feito um contrato onde é pago por exemplo ali de forma mensal, enfim, então, é, é nesse momento que, que as empresas fazem, fecham essas parcerias. E isso traz o quê? Um valor, agrega um valor para o seu cliente. Posso, por exemplo, mencionar para você, ah, vamos imaginar aqui ah, um, um, uma escola, né, um, uma... Um instituto como por exemplo o IFRO, né? Onde o IFRO precisa, necessita de um estúdio para levar aí um, um conhecimento para os alunos da EAD. Mas vamos dizer aí, não pode, não tem, não, não tem um estúdio próprio. O que, que ele faz? Ele fecha uma parceria com uma outra empresa, que essa, essa empresa vai então. É, disponibilizar esse serviço. Mas existem outros, claro, diversos tipos de parcerias que as empresas fazem, né? E isso só tem o quê? A trazer a, valor para você, por exemplo, como se vo você fosse aqui o nosso cliente, isso traz um valor para você, né? Nós podemos aí é, é, agregar ainda mais um. um o seu conhecimento através de recursos diferentes, possibilidades, novas possibilidades, né? Então, isso sim é, vai enriquecer, com certeza, o seu aprendizado. Vamos continuando então, aqui. O que, que vem a ser essa análise estratégica, tá? Nós já comentamos sobre isso aqui, mas é porque nós estamos falando do plano de negócios como um todo, então nós estamos voltando aqui nesse ponto, tá? A visão da empresa, na análise estratégica, você vai colocar ali qual é a visão da empresa. E nós temos aqui um exemplo aqui da Unimed, né, que é ser reconhecida como cooperativa de excelência e a melhor promotora de saúde, qualidade de vida, tá? Diz respeito ao objetivo, né, que a empresa, a, a empresa possui. A missão, já falamos também na aula anterior, tá, pessoal? Só estamos revisando aqui, tá? A promover saúde de qualidade, né, é a razão de ser da empresa, eu acho que vocês estão recordando desse assunto também, tá? Então, aqui nós temos a análise de SWOT, né? Ou a fofa, que é uma ferramenta utilizada aí para examinar uma empresa, né, os fatores que afetam o seu funcionamento. Vocês fizeram essa análise de SWOT na atividade de percurso 1, tá? E aqui nós vamos apenas é, reforçar que as ameaças são as forças ambientais externas, elas não são controláveis pela empresa. E elas podem criar aí obstáculos ao desenvolvimento do negócio, né? As oportunidades também são forças ambientais externas, não controláveis, né? Mas o que, que elas fazem? Elas favorecem a empresa. Então, como vocês fizeram ali na análise de SWOT lá no comecinho da disciplina, vocês já sabem sobre isso, né? A análise de SWOT é uma ferramenta que faz uma análise do ambiente, tanto o ambiente interno como o ambiente externo. No ambiente interno, a empresa procura identificar o quê? As suas forças e as suas fraquezas. Ora, se nós estamos falando de um ambiente interno, quer dizer que a empresa, ela tem um controle sobre isso, né? Quando eu digo, por exemplo, que ah, a minha empresa tem um quadro de pessoal muito pequeno e às vezes isso prejudica o andamento das atividades, isso é uma ameaça? Não, isso é uma fraqueza, porque só depende de mim como gestora ou como proprietária dessa empresa melhorar o meu quadro de funcionários, correto? Agora, se eu falo que a empresa, né, a, a minha empresa está... Uma concorrência muito forte, isso vem prejudicando os meus negócios. Isso é uma fraqueza ou uma ameaça? Com certeza é uma ameaça, porque a concorrência é uma variável incontrolável. A empresa não consegue é, é, determinar nada sobre concorrência, né? Ela foge do controle da empresa. Então, é, a empresa não tem controle sobre isso e passa a ser uma ameaça, ok? Da mesma forma, no aspecto positivo. Nós temos as forças e as oportunidades. Então, quando, por exemplo, o governo ele modifica uma legislação e essa mudança traz um benefício, por exemplo, para a empresa, vamos dizer, no recolhimento de impostos, vamos dizer que o governo diminua a alíquota aí de, uma, de um recolhimento de um imposto. Isso é uma oportunidade ou é uma força? Com certeza isso é uma oportunidade. Por quê? porque a oportunidade também é uma variável externa que não depende da empresa que a empresa não tem controle sobre ela foi um negócio que veio de fora foi o governo que fez essa essa mudança então não depende da empresa tá agora quando eu tenho algo que só depende da empresa, né? É, é um, algo positivo ali, por exemplo, uma equipe de, de colaboradores ali motivados, né? Qualificados. Isso é uma força ou isso é uma oportunidade? Isso é uma força. Por quê? Porque a empresa tem controle sobre a sua equipe de colaboradores. Ela é quem é responsável por é, é, qualificar esses colaboradores, ok? Então, para que vocês só é, façam aí essa breve revisão sobre a análise de SWOT, uma ferramenta que, que faz análise do ambiente interno e externo, identificando forças e fraquezas, ameaças e oportunidades, certo? Muito bem. E aqui o plano financeiro. Nós também falamos sobre ele, tá, gente? Nós como eu falei para vocês, nessa aula nós estamos aqui revisando o plano de negócios como um todo, OK? O plano de financeiro, como você já sabe, é um tópico que reúne todas as informações, né, sobre a situação financeira da empresa. E aí nele deve constar os fluxos de caixa, o balanço patrimonial, a, as projeções de investimento e qualquer outro documento contábil, OK? Que possa aí demonstrar os resultados da empresa. Plano de marketing. O que, que é o plano de marketing? É uma ferramenta de gestão que deve ser regularmente utilizada, atualizada, né? Ela permite analisar o mercado, adaptando-se às suas constantes mudanças, identificando as tendências. Então, através do plano de marketing, você pode definir aí os resultados a serem alcançados e formular ações para atingir o que? A competitividade. E agora nós vamos conhecer as etapas de um plano de marketing, tá bom? É como esse assunto é a primeira vez que a gente está tratando aqui na disciplina, eu aconselho que você faça aí as anotações que você precisa, tá? Porque você vai precisar disso aqui para a sua avaliação regular, tá bom? Vamos conhecer então aqui. Quais são as etapas do plan, da, da elaboração do plano de marketing? A primeira coisa é o planejamento, né, gente? Como vocês já sabem, né? Na, a gente não pode começar já executando nada. Sempre nós temos que planejar. O planejamento envolve o que? O sumário executivo, a definição da marca, né? Qual é a marca da, do seu negócio, tá? Qual a análise do ambiente, que vai envolver ali também a análise de sorte, né? A definição do público-alvo. O posicionamento de mercados, os objetivos, as metas, as estratégias de marketing. O que, que a sua empresa, a sua organização vai traçar como estratégia, né? Para trabalhar no marketing. Ah, professora, eu não entendi muito bem sobre essas estratégias, não. Ah, então você precisa voltar na disciplina de marketing, né, Ana? E, e, e administração mercadológica, dá uma revisada naquilo que você estudou ali, com certeza foram apresentadas para vocês é, diversas estratégias que as empresas utilizam aí no, no, no para o marketing, tá ok? Com foco no marketing. Muito bem. Aí nós temos a segunda etapa do plano, que é a implementação e para finalizar a avaliação e o controle, tá? Então, revisando aqui, professora, análise do ambiente de marketing, né? Avaliar os fatores externos e internos que influenciam a sua pequena empresa. Você precisa também entender quem são os seus clientes, tá? Às vezes, gente, isso aqui é muito importante, o público-alvo não é o consumidor, tá? O público-alvo de uma determinada marca, por exemplo, de leite achocolatado são as crianças, né? Eles são feitos aí para chamar a atenção das crianças. Ainda que essa marca tem aí muitos consumidores adultos. Então vocês precisam compreender uma essa diferença, tá? Não quer dizer que o seu público-alvo sempre será o seu cliente, o seu consumidor, não. O público-alvo é aquele público que a sua marca, que a sua empresa quer alcançar. Mesmo que você tenha aí uma clientela diferente daquilo que você quer alcançar. Você entendeu? Espero que sim, tá? Então, público-alvo: lembre que alvo é algo que a gente quer atingir, não é? Então, o público-alvo é o público que a sua empresa quer alcançar. Mesmo que você tenha aí clientes diferentes deste público-alvo, tá bom? Ok. Uh, análise dos concorrentes. Vamos lá. Avalie de maneira detalhada: isso aqui é muito importante. Quem são, quais são os objetivos dos principais players do seu mercado, né? É importante também olhar para outras empresas do setor que possam entregar os mesmos benefícios que a sua empresa. Você lembra que eu falei lá no comecinho? Por exemplo, se você a ah, minha empresa, professora, não existe, é uma ideia. Tá, e como que eu vou preencher isso daqui, professora? Olhe para a sua concorrência, verifique a sua concorrência, tá? A, a de preferência, aquela que atua na mesma região que você vai estar atuando, que a sua empresa vai estar ali funcionando, ok? porque através da sua concorrência você vai poder ter ideias, traçar estratégias que possam aí competir, tá bom? Com os seus concorrentes, tá bom? Defina as suas estratégias e ações, tá? Primeiramente é necessário estabelecer o objetivo do plano com certeza. Por exemplo, se o empreendedor deseja aumentar o número de vendas, ele precisa o quê? Precisa entender de onde vem o faturamento das suas vendas, avaliar se o ideal é fazer com que os clientes comprem é, com mais frequência ou se então a chave é buscar novos consumidores. É, isto aqui é extremamente importante, por quê? porque as suas estratégias é que vão definir as suas ações. Muitas das vezes, para a empresa ampliar o seu negócio, ela pode tanto buscar novos consumidores, novos clientes, prospectar clientes, né? Ou ela pode ainda é, fidelizar aqueles clientes que ela já tem. Então, é, isso vai depender da sua estratégia, do seu objetivo da sua empresa, tá bom? É, isso é fundamental para que você também. Precisa estar aí também inserido no seu plano de negócios, certo? Em seguida, é hora de avaliar quais são as medidas que a empresa vai adotar, né? Ah, olha só uma sugestão, uma dica aqui muito interessante, né? Utilizar as redes sociais, dar desconto no mês de aniversário do cliente, são exemplos aí de estratégias que podem ser adotadas para é, aumentar aí, né, a, a, o seu número de vendas, certo? Para aumentar a sua clientela, para fidelizar clientes, certo? Ok, então o nosso quinto passo aqui do plano de marketing é estabelecer um cronograma, né? Você já aprendeu sobre isso daqui, tá? Monitoramento da duração de cada ação, né? Os resultados dos recursos necessários é, precisam ser colocados tudo no papel. Ok, pessoal, então, nós estamos aqui chegando ao fim. Da nossa disciplina, da nossa aula, né? Aqui você pode aqui aprender um pouco mais sobre o plano de negócios, sobre plano de marketing. O plano de marketing, ele faz parte do plano de negócios, ele é um dos tópicos do plano de negócios, tá bom? Ele se assemelha um pouquinho aí com o plano de negócios, mas ele tem algumas peculiaridades, algumas diferenças que nós mencionamos e que você também vai poder. Aprender a identificar isso daí no material da disciplina, tá? No material complementar, né? Aqueles que a gente sugere para que vocês façam a leitura. Nós temos ainda a minha biblioteca dentro do SWAP, que vocês podem aí estar identificando, né? Achando livros, é, é, autores que falam sobre esse tema e, e aí agregando ainda mais conhecimento, tá? E eu espero que vocês tenham, olha, sucesso nessa disciplina, sucesso na atividade, tá? Na avaliação de vocês. Fiquem atentos. Mais uma vez nós vamos aqui reforçar, né, para finalizar, que trata-se de um projeto, gente. Então não tem como fazer um projeto pela metade. Não adianta você fazer só a atividade de percurso 1 e 2 e não fazer a avaliação regular. Não adianta você fazer só avaliação regular e não fazer a 1 e a 2, porque são atividades que se complementam. É um projeto, não existe projeto pela metade, tá bom? Então, façam todas as atividades, né? E façam aí também avaliação regular. Justamente por ser um projeto que nós colocamos aí. É, vocês podem observar, dar uma lidinha na recuperação, no exame final, que vocês vão ver também que precisarão executar o projeto do mesmo jeito, tá bom? Bem, pessoal, foi muito bom estar com vocês mais uma vez, tá? Desejo sucesso para vocês aí na caminhada, eu sei que essa é uma das últimas disciplinas de vocês e eu espero que tudo dê certo, que vocês consigam aí alcançar né, o objetivo de vocês no mercado, como futuros aí técnicos em administração, consigam pegar o certificado de vocês e que é, é, esse certificado abra, um, abra muitas portas para vocês aí no mercado, tá bom? Foi um prazer trabalhar com vocês e até o próximo curso, que se Deus quiser vocês farão conosco também. Tchau, até mais! Educação à Distância, mudando realidades.